estão a fazer uma paragem aqui nos Dragões de Alfraredo, na pesquinha dos Dragões de Alfraredo, que neste momento já tem gente para jantar, ainda bem. É festa, é festa. Portanto, o pessoal é pouco ainda, infelizmente, mas por compromisso nós não podemos estar muito tempo. Então, neste momento estão a pousar para a fotografia amadora. Agora caminham-se na arruada para visitar aqui a tasquinha da União Desportiva Abrantina. Também tem aqui uma tasquinha onde eles farão também uma pequena paragem. Esta sim já está cheia de gente para jantar. Portanto, ainda bem, está mesmo na hora certa da atuação de São Lusitanos. Ora bem, mais uma vez, e palmas para os São Lusitanos de Abrantes.